Muito bem, gente, para você que se liga aqui no nosso canal na Grande Área FC, estamos novamente no ar com você, aqui diretamente da cidade de Carnaubal, para levar as emoções da Copa AME 2024. Jogão de bola, primeiro jogo das quartas de final, jogo de ida. É, rapaz, Copa AME, né? Então vamos aqui com as emoções de Carnaubal e o selecionado de Ipu. Carnaubal e Ipu é a pedida da tarde. Você vai acompanhar aqui com a gente dentro dessa jornada esportiva. Já já tem as escalações, já já tem a bola rolando para você. E você acompanha as emoções aqui com a gente, né? Em nome da Prefeitura Municipal de Carnaubal, prefeito José Wellington, vice Otalício Ferreira. Já vou acionar meu repórter, Messi Mendes, que já chega trazendo aí as escalações, o trio de arbitragem, quem comanda o espetáculo, Messi Mendes, o nosso muito boa tarde. Boa tarde, Léo Martins, boa tarde, amigos, ligado aqui com a gente na nossa jornada esportiva nesta tarde, né, fria, aqui na cidade de Carnaubal, né, um tempo maravilhoso mesmo, viu, sem chuva e sem sol, viu. Hoje tem aí a seleção de Carnaubal recebendo aqui no primeiro jogo, né, aqui dessa segunda fase da Copa AME, Carnaubal e a seleção de Ipu, né. Você já pode observar ali o trio de arbitragem, né, ali já fazendo aí, com certeza, os trabalhos de conhecimento aí do gramado, né, já esperando as duas equipes se pousarem aí no campo para estarem aí já trabalhando aí nesse jogão envolvendo essas duas grandes seleções aqui, representando Carnaubal e representando a cidade de Ipu. Seleção de Carnaubal e seleção de Ipu vão se enfrentar aí no primeiro jogo aí da Copa AME, né? Duas seleções aí que vêm se destacando bem aí na competição. Nós já temos aqui a escalação da seleção aí de Ipu, né? Agradecendo aí a essa galera aí que fazem parte, a comissão técnica aí da seleção de Ipu, pela atenção e disponibilidade. Já estamos aqui com a escalação e, logicamente, também os relacionados, né? Aguardando aqui o nosso amigo Dodó trazer os relacionados e, logicamente, os titulares, os que irão sair neste primeiro tempo, neste início de jogo, né? Então, daqui a pouquinho a gente traz aí essas escalações. Lembrando que a arbitragem, né? A arbitragem aí é da ANAF, a ANAF aí de Nova Russas, né? Essa arbitragem aí que vem também fazendo um belo trabalho aí na competição, né? Essa ANAF, essa associação que tem a filial aí na cidade de Guaraciaba. Tem o presidente, o presidente aí da associação é o Jorge Costa, né? Residente aí no município de Nova Russas, que tem também como coordenador aí de arbitragem o Rubens Vasconcelos, no qual é o árbitro principal que vai estar aí trabalhando aqui nesse jogão envolvendo essas duas grandes seleções. Eu vou trazer logo aqui as escalas, né, aí dos árbitros. Nós vamos ter aí o árbitro principal, né, o árbitro central, como é conhecido, Rubens Vasconcelos. Viu? Vamos ter o auxiliar número 1, o Eudes Monteiro. O auxiliar 2 é o Irã Lacerda. E o árbitro 4, o quarto árbitro é o Frank Mendes, né? Como eu já disse, salientando, é a arbitragem da ANAF, né? Então, desejando aí a essa galera da ANAF, né, um ótimo trabalho aí nesse duro jogo, né, nesse difícil compromisso aí de hoje, arbitrar, trabalhar, nortear esse jogão aí entre a seleção de Carnaubal e a seleção aí de Ipu, Léo Martins. Vou registrar ali. Muito bem, Messi Mendes, você vai lá fazer o registro, né, registre lá enquanto a gente fica por aqui aguardando a equipe de Carnaubal, né? Já que a equipe do Ipu já está por ali, já está postada ali para foto, né? Hoje com as imagens de Marcel Montagens. Vamos lá levando as informações para você. Grande Ednardo Pinto, nosso diretor lá da Ibiapaba FM, já está com a gente, já está compartilhando também. Você que vai chegando na live agora, já aproveita e dá uma compartilhada também com a gente, né? Já coloca aí no grupo da família, bota aí no grupo do WhatsApp, onde quer que você queira compartilhar.
Estamos por aqui para levar as emoções para você, beleza? Já já a bola vai rolar, já já a bola vai rolar aqui no nosso estádio Raimundo de Melo, aqui na cidade de Carnaubal. Fiquem ligados. Daqui a pouquinho deve pintar no gramado a equipe de Carnaubal, né? A equipe de Carnaubal deve pintar já já aqui no gramado também. Vamos ficar ligado, esperando aqui a seleção de Carnaubal. Está ali nos seus últimos momentos de oração, né? Ali no vestiário, para daqui a pouquinho estar aqui no gramado do Raimundo de Melo. Sempre em nome da Prefeitura Municipal, Prefeito José Edson Paris, das secretarias. Sempre lembrando, né? Vamos trabalhar em nome da Prefeitura Municipal de Carnaubal, em nome também de Prefeito José Wellington e Vice Otalício Ferreira, nos dando aqui o maior apoio para que a gente possa estar fazendo aí essa cobertura da Copa AME, Copa AME 2024. Aí a pinta em campo, no momento em que pinta em campo, a equipe de Carnaubal. Carnaubal já em campo, nesse momento. O seleção de Carnaubal já está no gramado do Raimundo de Melo. Você que ainda não é inscrito em nosso canal, já pode se inscrever no nosso canal aí no YouTube, né? Se inscreva aí no nosso canal no YouTube, para que você possa ficar acompanhando aqui as informações com a gente. Aqui no nosso, a nossa jornada esportiva. Momento em que o selecionado de Carnaubal faz ali a foto oficial do jogo, né? A gente vai se preparando por aqui para o início desta grande partida. Agora sim, Messi Mendes traz aí as escalações, como joga a equipe de Carnaubal, também como joga a equipe do Ipu. Vamos lá, meu caro Messi Mendes, já se preparando por aqui, deixando tudo no ponto, né? Para a gente poder já já dar início aqui à grande partida. Beleza, Léo Martins, voltando aqui com as escalas, né? Quem vai entrar em campo aí com a seleção de Carnaubal, né? Nós temos aí o goleirão Raí, rapaz. O Raí vai estar aí com no goleiro titular, né? O Raí, camisa número 12, né? Vem aí o Diego do Trânsito com a camisa número 13, número 14, o Pedro Isaac. Nós vamos ter o Mai com a camisa número 17, o João, camisa número 21, o Washington, camisa número 7, o Ivan, camisa número 8, o Vitor Faveira, né? O camisa número 10. Vamos ter também aí o Toninho, camisa número 2, e o Elber, camisa número 3, né? O 6 é o Erivan e o 5, o Gabriel. Tá aí a escalação da seleção de Carnaubal. Aliás, só salientando que o Maicon não vai como titular. Nós temos aqui os relacionados aí que vão ficar no banco de reservas. O Raylon, camisa número 20.
O Amarildo, camisa número 19. O Júnior, camisa número 18. O Maicon, camisa número 17. O 16, o Mikael. O Sávio, 15. O Breno, camisa número 11. O Carlão, camisa número 9. E nós vamos ter também aqui o Ronaldo R10 com a camisa número 1 aí na suplência, né? É isso mesmo, viu? Tá aí as escalas aí da seleção de carnaval. Já trazendo aqui a escalação da seleção de... Rapidinho, meus cimentos, que vai já começar. Vamos trazendo aqui o Raniel, camisa número 12. Dudu, camisa número 2. Rogério, 3. Manel, 4. Bolo, 5. Guaxinim, rapaz, olha só. Rapaz, o Guaxinim vai com a número 6, né? O Douglas, camisa número 7. O 8 é o véi. O João Gabriel vai com a camisa número 9. O Lele, camisa 10. E o 20 é o gordo, né? Camisa de número 20 é o gordo. Suplentes, vai aí, Unga, Marra, 13, Galeno, 18, Madim, 14, Vitor, 23, Kaique, 22, Eric, 17, Toim, Dino, camisa número 15, Luiz Neto, camisa número 21, 16, o João, e o 22, o Jonathan, tá aí, a seleção de Ipu. Muito bem, as duas equipes já ok, já tiraram já, já. Tudo ok por ali, tudo bacana, o árbitro tomando ali as últimas providências e já já a bola vai rolar. Aqui no Raimundo de Melo. É, rapaz. O Ipu vai com 12, Raniel, 2, Dudu, 3, Rogério, 4, Manuel, 5, Bolo, 6, Guaxinim. Gosta de matar um Guaxinim, minha Sementes? Douglas, véi, João Gabriel, Lele e Gordo. É a equipe do Ipu para essa tarde gostosa aqui na cidade de Carnaubal, né? É, vamos que vamos aí com esse grande jogão de bola. Vamos tentar identificar por aqui, né, o número da galera pra gente... E levando as informações para você que está ligado conosco aqui na nossa página no YouTube, no nosso canal no YouTube, também na nossa página no Facebook. Estamos no Facebook e no YouTube simultaneamente, né? Já abraçando aqui o nosso amigo Orlando Souza, o Agildo Pimentel, já chegou por aqui, já compartilha aí com a galera, tá bom? Beleza, tudo ok, né? Já tudo pronto por ali? Tudo certinho para o início de mais um grande jogão, valendo pela Copa AME, a Copa AME 2024. Por ali a equipe do Carnaubal, né? Vai dar saída ali no jogo. É o jogador Vitor. É o Vitor Faveira, né? O Vitor Faveira. Ficou meio difícil de identificar aqui, mas era melhor o nosso tradicional, né? Vamos tentando aqui identificar de acordo com o que vai acontecendo, né? Marcar aqui para ver os titulares. Para ficar mais fácil a identificação dos atletas. O Maico não está, né? O João aqui está com a 21. Vamos lá, o Gabriel é o número 5, volante. O Erivan, o lateral esquerdo. O Washington no meio campo. O Elber na zaga com o Diego. E o Toninho lá pela lateral direita, né? Hoje o goleiro é o... O goleiro hoje é o Raí, né? O Raí hoje que vai defender aí a equipe de Carnaubal. Acho que faltou apresentar alguma coisa por ali, rapaz, e ainda não tivemos o início do jogo, né? Alguma documentação ali sendo tomada providência para que seja tudo bacana. Meu amigo Fernando Lopes, rapaz, já está com a gente. O município do Graça inteiro está conosco, né? É, abraço aí para vocês, viu? Tá chovendo por aí, meu amigo? É, rapaz, aqui o clima tá bacana, tá gostoso ainda, viu? Quem sabe daqui a pouquinho, né? Diga lá, meu caro Messi. É, estamos no aguardo, né? Aguardando aí o início do jogo, né? A arbitragem parece que ainda está com algumas dúvidas ali na questão de documentação. E por isso está ainda à espera, né? Para dar um início aí à partida, né? O certo é que os atletas, né? Os autores aí que estarão dentro, né? Das quatro linhas já estão aí na ansiedade já para
logicamente, começarem, né, o espetáculo aí, o torcedor também. Esse é mais um que está ali nas beiradas, nas margens aqui do estádio Raimundo de Melo, né, para estar acompanhando aí essa decisão aqui do primeiro jogo da Copa AME, né, a Serra e Sertão, Carnaubal e a seleção de Bull. Lembrando que estamos trabalhando em nome aí da Prefeitura Municipal de Carnaubal, prefeito Zé Wellington e do vice Otalício Ferreira, né? Rapaz, agradecendo aí a galera aí que faz parte da administração, né, de Carnaubal. Apresentação aí de uma documentação ali, né? Mas parece que agora tá tudo ok. Show de bola. O espetáculo vai começar, como eu já vinha dizendo. Agradecendo, né, a galera aí que faz parte da administração de Carnaubal por todo o apoio e oportunidade nos dado aqui durante a sua gestão. E vai começar, Léo. Parece que agora tá tudo bacana, né? Então tá valendo! Rola a bola aqui no Raimundo de Melo. Vamos para as emoções da Copa AME 2024. É quartas de final. Já sai jogando ali a equipe de Carnaubal. Já trabalha aqui no setor de ataque. Tentava a primeira investida. Recupera a equipe do Ipu. Sai jogando lá pelo lado esquerdo com o Guaxinim. Vai sempre lá na perna esquerda, já conduz, leva mais adiante. Faz o break, toca mais atrás ali para o seu companheiro. Recomeça tudo lá atrás, vai deixando com o xerifão. No meio quem trabalha é o Douglas. Mais atrás ali com o Manuel. Guaxinim. Devolve no seu companheiro. Douglas recebe. Pode fazer a inversão aqui pelo lado direito, prefere tocar mais atrás. Zagueirão ali, achei parecido com o nosso amigo Dailton, rapaz. Já faz a jogada no meio, recupera a equipe de Carnaubal. É o Vitor. Já conduz por dentro, vai para cima da marcação. Pode fazer o toque, tocou, esticou demais. Vai subindo a bandeira, já não valia mais nada. O Vitor conduziu muito, chegou muito bem a equipe do Carnaubal na primeira investida. O Vitor poderia ter tocado um pouquinho mais rápido, mas já não valia mais nada, meu caro Messi Mendes. É, foi irregular, né? Tá irregular aí, aí a arbitragem, um assistente, né, número 2 lá, já esteve já acionando o árbitro principal, né? E parece que vai ter troca de bola, né? Parece que a bola tá um pouco murcha. É, em um bom momento que Carnaubal tendo trabalhar a bola, né? Principalmente com a camisa 10, Vitor Faveira, acionando ali para o João, mas aí o João estava na banheira, impedimento a favor da equipe aí. É, lance agora a favor da equipe da seleção de Ipu. Muito bem, já sai jogando lá pelo lado esquerdo. Recebe o volante número 7, é o Douglas. Ele olha, levanta a cabeça, toca por dentro. Recebe de volta. Pensa, se apresenta para receber ali o seu companheiro. Camisa número 8 já faz o toque ali, o véi. Toca por dentro, mas já recupera o Carnaubal. João recebe, não domina. É o Rogério. Toca mais atrás lá com o goleirão Ranieri. Sai jogando a equipe do Carnaubal. Ainda não conseguiu fazer a ultrapassagem da linha que divide o gramado. Aqui com o Rogério. Fica tocando de pé em pé aqui no seu setor defensivo a equipe de Ipu. Agora faz o lançamento na frente, vai buscando por lá o véio. Já chegou o zagueirão Elber, fazia o corte. Fica com ela a equipe de Carnaubal. Era o Gabriel, tentava sair jogando aqui pelo lado esquerdo, tocou forte demais. Já repõe em jogo a equipe de Ipu. Uma pegada ali sem querer, né? Ficou sentindo o jogador Gabriel. Foi ao chão ali, acabou levando uma carga. É falta a favor da equipe de Carnaubal, aqui no setor defensivo. É o Diego. Toca curtinho, sai jogando com o Erivan. Na perna esquerda, tocou por dentro. Ficou com camisa de número 14. Pode fazer a jogada. Era o Pedro Isaac que tentava a jogada, mas já veio ali a zaga cortando para a equipe do Ipu, sai jogando aqui pelo lado direito.
A inversão de jogada é do outro lado com o velho. Ele carrega, conduz. Tocou mais adiante com o gordo. Ele recebe na perna esquerda. Pisa, domina, começa mais atrás. É o bolo. Agora quem recebe é o Douglas. Aqui pelo lado direito é o Dudu. Tocou pro gordo, recebe Dudu, não recebeu. Ficou ali com o jogador camisa número 8, o véi. Toca a bola, a equipe do Ipu de pé em pé. É o véi que recebe. Conduz. Deixou ali com o seu companheiro Dudu. Tentou a enfiada na frente, buscava o João Gabriel. Foi forte demais, já saiu o Raí. Fica tranquilo ali para a defesa do goleirão Raí, que já cata e sai jogando ali para a equipe de Carnaubal. O amigo Pedro César de Oliveira, lá no bairro do Cruzeiro, em São Benedito, também está com a gente. Douglas recebe. Tentou fazer o toque ali com o Lelê. Não recebe o Lelê. Fica preso na marcação, fica no bolo. Tentou aqui a jogada com o João. João não recebe. É o Guaxinim com ela. Lá pelo lado esquerdo. Ele pensa. Pensa a jogada. Começa mais atrás. Vai estudando a equipe de Carnaubal, o time do Ipu. Douglas. Tentava o Guaxinim novamente, já cortava por lá o jogador da equipe de Carnaubal. É o Dudu. Recebe. Faz o toque mais adiante ali, buscando o João Gabriel. Já chegou a marcação, recuperando para a equipe do Carnaubal. Tocou, tocou errado. É arremesso para a equipe do Ipu. Seleção de Ipu, né, Léo? Tocando a bola rapidamente, né? Tando Carnaubal aí para suar a camisa nesse início, viu? Vai tocando a bola de pé em pé, tentando achar uma brecha ali para infiltrar mais adiante a equipe do Ipu. Lá com o Manuel. Trabalha no meio ali com o bolo. Já tentava o toque com o Douglas. Chega a marcação do Gabriel, ele consegue aliviar a jogada aqui pelo lado direito com o Dudu. Dudu dá um biquinho. Tentava o João Gabriel lá na frente. Tocou mais atrás ali com camisa número 10. É o jogador Lelê. Já deixa aqui mais no meio. Bolo. Do outro lado com o Guaxinim. Vai chegando a equipe do Ipu. Diegão subiu, cortava para a equipe do Carnaubal. Despacha, tiro de lá. A equipe do Carnaubal. Bota para frente para ninguém. Novamente posse de bola para a equipe de Carnaubal. Equipe de Ipu. É o Rogério Queixin. Tentou um toque mais adiante. Foi forte demais. Dudu não chegou. É arremesso para a equipe de Carnaubal. Diego. Não consegue acertar a saída. A equipe do Carnaubal por ali. Está preso na marcação. Trabalha Lelê. Bolo. Tem a opção de fazer a jogada do outro lado. É o que ele faz. Com um Guaxinim. Pisa. Vai devolver no meio aqui com o Douglas. Douglas já tocou, despachou, recebe de volta. Quem domina agora para a equipe do Carnaubal é o Pedro Isaac. Deixou do outro lado com o Toninho. Novamente Pedro Isaac. Toninho. Fez o toque na frente com o Vitor. Conduziu o Vitor. Dois na marcação. Tenta a finalização. Chegava por lá o jogador número 5. Era o bolo. Cortava. Cedendo o arremesso manual ali para a equipe de Carnaubal. Tenta chegar a equipe de Carnaubal, Messi Mendes. Tenta chegar ali, principalmente quando a bola chega ali aos pés do jogador Vitor, né? Rapidamente, veloz, habilidoso. É, o Carnaubal já tentando responder aí a seleção de Ipu, que vem tocando uma bola tremenda aqui. É, dificultando também aí a seleção. Olha a jogada por ali. O chute despretensioso. O goleirão quase entregava o doce ali. Messi Mendes. Uma bobeira do goleirão. Ranieri, rapaz, despercebido. Chute fraco. Acabou cedendo o escanteio. Desatenção, né? Meio despercebido ali, rapaz. Tem que ter bastante atenção. Jogo grande, né? Tem que ter bastante atenção. Escanteio, Léo. Olha o escanteio. Levantou na área. Quem subiu por lá foi o Elber. Vai sobrando com o João. Teve a chance de marcar o João. Poderia ter dominado. Preferiu chutar de primeira. Pegou mão na bola. Mas chegou com perigo a equipe de Carnaubal. Perigo, né? Poderia realmente ter dominado essa bola para ter uma finalização melhor, né? O João que pegou de primeiro nessa sobra aí desse escanteio. 0-0 é o placar.
0x0, você acompanhando as emoções da Copa AME, aqui do nosso canal no YouTube, na Grande RFC. Você também acompanha as emoções pelo nosso Facebook. Chegando aqui a informação, o Herutaba vai vencendo o Ibiapina pelo placar de 1x0, né? Também no jogo de ida. Informação chegando para você aqui pelo nosso Francisco Nazareno. Obrigado aí pelo as informações, né? Grande Gustavo Wiltman tá com a gente também. É o Gustavo Chocobalas, rapaz. É ele mesmo, viu? Lá em São Benedito. Vai levantando na área ali a equipe do Carnaubal buscando o Vitor. Quem chegou foi o zagueirão da equipe do Ipu, o Manuel. Faz a inversão de jogada aqui buscando o Gordo. Na tranquilidade, ajeita ali mais atrás com o Diego. Já despacha, bota pra frente, bota pra correr. O jogador número 8 é o Ivan. Ela foi forte demais. Acabou saindo pela linha de fundo. É apenas tiro de meta. Mas é o Carnaubal que vai tentando sair ali daquela posse de bola imposta pelo time do Ipu no início da partida, Messi Mendes. É verdade, né? E o Carnaubal que tenta se tranquilizar na partida, tenta responder, tenta também não dar espaço. E é isso que a equipe do Ipu também não está muito encontrando, é o espaço, né? Principalmente quando chegaram no setor ofensivo. E Carnaubal também tenta se organizar nesse início de primeiro tempo. É o Rogério aqui atrás, o zagueirão Rogério, camisa de número 4. Toca por dentro, buscava ali o Véi. Véi não domina, fica preso na marcação. Aperta por lá o Pedro Isaac. Manuel, olha a bobeira por lá. Deu no sufoco. É o Queixim. Evita a saída. Deixa aqui com o Véi. Já toca mais adiante ali com o Lili. Recomeça tudo lá atrás novamente com o Bolo. Do outro lado ele prefere sair jogando com o Manuel. Recebe de volta o Bolo. Esse Bolo é de chocolate ou é de baunilha? Queixim. Lançamento na frente, buscar o Diego, se passar é perigo. Diego testa de cabeça, o Gordo já vem, já dá um chapéuzinho para ali, para cima do Erivan. Vai chegando a equipe do Ipu. A Raiz saiu para fazer a defesa porque chegava com perigo. O jogador da equipe do Ipu por lá já sai jogando a equipe de Carnaubal. Em uma bela jogada, né, Léo? Aí do atleta Gordo aí da seleção de Ipu, rapaz. Olha a bola levantada buscando o João. O Dudu não quis saber de brincadeira, deu um biquinho, preferiu ceder o escanteio. Escanteio para a equipe de Carnaubal. Ivan vai chegando por lá para a cobrança. Vai subindo ali as torres da equipe de Carnaubal. O Elber e também o Diego. O Gabriel também se apresenta. Vai levantar por lá o Ivan. Vai levar perigo ali no gol do goleirão defendido pelo Ranieri. Já autorizado. Subiu. Quem sobe? Ranieri de suco. Vai sobrar novamente com o Ivan. Domina. Toca mais atrás com o Erivan. Faz o corte para dentro, no levantamento, na área, quem chega? Novamente buscava o Vitor, Ranieri estava ligado, já dá o chutão, despacha, bota para frente e vai buscando o Gordo. Na marcação de dois, fica preso ali, já recupera para a equipe do Carnaubal, camisa número 7, Washington. Erivan prefere começar mais atrás com o Raí. Raí não quis saber de brincadeira, dá o bicão, tira de lá, domina Guaxinim. Conduz, já deixa na marcação ali o Toninho. No cruzamento na área, o Raí sai para fazer a defesa. Uma reclamação mais forte ali por parte do Ivan, né? E aí o juizão já foi por lá dizer, aqui não, aqui quem manda é eu. A bola estava com o Carnaubal, né? Eu não sei se ele marcou uma falta a favor da equipe do Ipu. O certo é que levava vantagem. E se tiver marcado uma falta a favor de Carnaubal, acabou prejudicando o ataque, não é isso, Messi Mendes? É verdade. Parece que é isso mesmo, viu, Léo? Parece que essa posse de bola vai ser realmente aí acionada para a seleção de Carnaubal, interferindo aí em uma vantagem, né? Uma vantagem aí por esse meio de campo, né? Vamos aguardar. O juizão tá gostando da bola. Parece que ele quer quem, né? É, não quer reiniciar a partida, né? Estamos ao vivo. Estamos ao vivo agora aqui na Copa AME. Estamos na cidade de Carnaubal nesse momento. Agora sim, reconheceu. O Gabriel entregou ali pro Gordo. Deu sorte a equipe do Carnaubal porque o Gordo também entregou pro Gabriel.
Já domina. Gabriel, agora sim, sai jogando com o lado esquerdo aqui com o Erivan. Já domina na perna esquerda, botou na frente buscando o João. Vai chegar, mas já não valia mais nada. Já estava marcado o que por ali, Messi Mendes? Irregularidade aí, novamente aí, da seleção de Carnaubal, né? Com o seu atleta João, né? O Carnaubal que quando trabalha, sempre o João já está aí na banheira e o assistente faz o seu papel de levantar, né? Só jogando por aqui a equipe do Ipu com o Dudu. O Bolo deixa mais atrás ali com o Douglas. Novamente Dudu. Toca para o seu companheiro ali, é o jogador João Gabriel. Tocou por dentro buscando o véio. Conduz para dentro. Deixou lá do outro lado com o zagueirão Manuel. Douglas. Novamente Manuel. Lá pelo lado esquerdo é com o Guaxinim. Na realidade era o Bolo que estava por lá. Novamente o zagueirão Manuel. Vai fazer o lançamento na frente, vai buscando por lá o João Gabriel. Ele domina. Olha a bola com o Lelê. Vai marcar. No chute de perna esquerda, o Raí bem postado faz uma grande defesa, mas livremente estava o jogador Lelê para fazer a finalização. Ninguém encostou por ali na marcação, Messi Mendes. Bobeou, cochilou a zaga aí do Carnaubal. Liberdade demais, hein? Liberdade demais aí para o atleta Lelê, né? Da seleção de Ipu, que teve êxito aí nessa finalização, mas não foi o suficiente aí para não ser bloqueado pelo Raí, que já vai ser cobrado escanteio. É escanteio. Levantou no segundo pau. Quem sobe por lá não subia ninguém, já não valia mais nada. O árbitro parava e marcava. É, falta ali em cima do jogador Gabriel, né? Gabriel aí de Carnaubal, que teve ali sua queda no chão. O juizão viu falta que já vai ser cobrado aí pelo Diego do Trânsito. Em nome da Prefeitura Municipal de Carnaubal, o prefeito Zé Wellington, vice Atalício Ferreira, da Secretaria de Cultura, Turismo e Esporte, estamos aqui levando as emoções para você. É as emoções da Copa AME 2024. Futebol show, futebol com emoção, você acompanha aqui na Grande Área FC. Lembrando que estamos ao vivo também pelo Facebook. Estamos ao vivo pelo Facebook na Grande Área FC, hein? Vamos lá. É a equipe do Carnaubal. Já passamos aí dos 16 minutos da primeira etapa. 0-0 é o placar. Segura o Gabriel. Prende. Deixou curta demais ali com o jogador Erivan. Deu na fogueira. O Gabriel curtíssima demais ali para o jogador Erivan. Acabou cedendo o arremesso manual que favorece a equipe do Ipu, já cobrado. Douglas recebe por dentro. Já faz a inversão de jogada do outro lado buscando o Guaxinim. Vai chegar na dominada para dominar ali o jogador Guaxinim, camisa número 6. Faz bela inversão de jogada agora pelo lado direito com o Dudu. Antes ela passou com o Lelê. Dudu carrega. Deixa com o João Gabriel. Toca mais atrás um pouquinho ali com o Guaxinim. Deixa com o Douglas. Novamente o Douglas, tocou curtinho, recebe de volta, vai de pé em pé fazendo futebol envolvente a equipe de Ipu. Lelê, Guaxinim, vai levantar na área, dominou, João Gabriel chegava por lá, o Toninho deu bico, tirou de lá, vai sair da equipe de Carnaubal. Mas ela fica aqui ainda com a equipe do Ipu. Queixinho, Bolo, ele domina, toca mais atrás ali com o Douglas. Recebe de volta aqui o véi. Chega na marcação ali o Ivan. Chegou mais forte, o véi foi no chão. Entrou em cima do lance, marcava. Falta que favorece a equipe do Ipu, já marcada, já cobrada. Segue o jogo, 0-0. Domina por dentro ali o jogador da equipe do Ipu. Já faz a inversão de jogada, buscava aqui o Dudu. Ele vai dominar, evitou a saída. O Erivan recupera para a equipe de Carnaubal. Vitor. Ficou preso na marcação, pediu o toque, o juiz estava marcando, né? Viu um puxão ali do jogador do Ipu na equipe, do jogador da equipe de Carnaubal e marcou. Falta, já cobrada. Tenta sair jogando, tenta sair tocando rapidinho a equipe do Carnaubal. Vai chegar, vai marcar, olha o gol.
Que jogada ali do Toninho, tentava a jogada lá pelo lado direito, na velocidade de pé em pé, no toque, ficou pedido o impedimento, não havia impedimento, por pouco não marca o primeiro, e o árbitro parece que marcou ali escanteio, né? Por isso a reclamação do time de Ipu, Messi Mendes. Verdade, né? E um bom momento aí da seleção de Carnaubal, né? O jogador Toninho aí, jogando bem ali naquele lado, rapaz, quase aí tinha êxito aí nessa jogada, bela jogada do Toninho, que já foi aí pra escanteio, que vai ser cobrado por ele. É o Toninho na cobrança, subiu no primeiro pau, vem curtinho, quem subiu por lá era o João Gabriel, cortava novamente, cedendo escanteio pra equipe do Carnaubal. Prefeitura Municipal de Carnaubal, prefeito José Wellington, vice Otalício Ferreira. Grande Bill, alô Bill! Bill é de São Bernardo, ele que tá no Rio de Janeiro. Já autorizou, novamente Toninho. Levantou, agora vem no segundo pau, subiu o Ranieri, cata firme, tenta sair jogando rapidinho. Mas já não valia mais nada, o árbitro já paralisava e marcava. Era o Gabriel, né? O Gabriel tá sempre envolvido aí nessas jogadinhas de reclamações, meu caro Messi Mendes. Conte pra nós. É verdade, viu, Gabriel, que parece que vai ser advertido, não sei, né, mas que o árbitro vai ter uma conversa, já chamou ali pra ter uma conversa, na próxima vai ter, viu? Por enquanto, só mesmo conversa, Léo. Sai jogando rapidinho aqui a equipe do Carnaubal com o Lelê. Tenta tocar por dentro, mas quem vem chegando ali na marcação era o Pedro Isaac, recuperava pra equipe de Carnaubal, o árbitro já parava, marcava. Falta! Falta! Falta a favor da equipe da seleção aí de Ipu, né? A galera de Carnaubal, principalmente o jogador João, reclama, né? É pela falta marcada, mas aí o árbitro não pode fazer mais nada, já marcou e vai aí continuar com a sua decisão, né? E a galera de Ipu já se organizando ali para receber essa bola no setor ofensivo. Vamos ver se temos êxito aí. Gordo, camisa número 20 na bola. É o Gordo com a camisa número 20, vai fazer a cobrança, vai levantar na área do goleirão Raí. A galera tá chegando, Josias Alves, torcendo aqui pra equipe de Carnaubal, dizendo vamos ganhar Carnaubal. Já cobrou, quem subiu foi o Gabriel, tocou de cabeça. Ela vai saindo pela linha de lado, é apenas arremesso manual, favorecendo a equipe do Ipu aqui pelo lado direito de ataque. Fez a cobrança, era pro Lelê, tentou dominar, a bola resvala no braço, o árbitro estava em cima do lance e marcava. Falta o toque de mão ali do jogador Lelê, da equipe do Ipu. Já abraçando aqui o nosso amigo Irã Silva, também está com a gente, o nosso amigo Irã Silva. Nos acompanhando, né? Onde quer que você se encontre, aquele abraço especial, meu parceiro Washington, lá em Tianguá, tá com a gente também, aquele abraço. Amanhã vamos estar por aí, hein? Primeiro Copão Tianguaense, com certeza vai ser show de bola. ...22 minutos, primeira etapa, 0-0 é o placar. Quem recebe ali é o Pedro Isaac, por dentro, no meio de dois, já levou vantagem, deixou para trás, chegou o Carnaubal, vai marcar! Goleirão salvo ali, o Ranieri antecipou porque o João entrava livre para abrir o placar, Messi Mendes foi na providencial, o goleirão. É, bem atencioso, rapaz, bem atencioso, porque do jeito que a bola ia, o João não teria nenhuma dificuldade para empurrar ela para a rede, né? E destaque, né, aí para esse jogador, é Pedro Iago, né? Pedro Isaac, jogando muito bem aí na partida, né? E acreditou, conseguiu, lutou, quase aí abriu o placar. A seleção de Carnaubal com a bela jogada aí do Pedro Isaac. Tá solto na marcação ali o jogador da equipe do Carnaubal, do Ipu, aliás, que trabalha lá pelo lado esquerdo, é o Bolo. Recebe, pode fazer a inversão de jogada aqui, é o que ele faz. Com o Rogério Queixin, ele domina, bota no chão. Segura, faz o lançamento na frente, buscava o Bolo, mas não domina. Quem dominou foi a equipe do Carnaubal, deixa passar o Ivan, faz o toque, vai entrar na área, vai fazer o cruzamento, vai marcar Carnaubal, Vitor! Perdeu!
teve uma chance incrível no contra-ataque do Carnaubal. O Ivan fez certinho. O Vitor errou a cabeçada. Poderia ter abrido o placar. Messi Mendes bobeou. O atacante Vitor da equipe de Carnaubal. Verdade, né? É lances que, pela estatura, pelo tamanho, ele não perde, né? Quase, quase, quase. Se fizesse esse gol, seria aí um golaço e uma bela jogada aí do Ivan, né? O João, aliás, o Vitor, que não teve êxito aí nessa jogada, mas que Carnaubal também vem melhorando aí na partida, né? Olha a equipe do Ipu tentando dar a resposta, mas já salva-se por lá com o Gabriel, a equipe do Carnaubal. Toninho faz o lançamento na frente, buscava o João, vai sair do goleiro, sai jogando o goleirão ali de líbero, Ranieri já recuperando para a equipe do Ipu. De pé em pé, vai trabalhando a equipe do Ipu, Lele, na perninha esquerda, na habilidade, já tenta dar o bote ali, recupera a equipe do Carnaubal, é o Vitor, prende, segura, pede a passagem ali do Erivan, ele demora a passar, mas recebe, Erivan, segura ali, faz o rodopio, deixa no meio com o Gabriel. Gabriel já vinha na marcação, pediu a falta, o árbitro disse que não houve nada. Recupera a equipe do Ipu, de pé em pé, vai jogando, tenta o lançamento na frente, vai subindo, Elber de cabeça, afasta o perigo por lá. Domina Vitor, bota no chão, domina bonito, faz o toque, toca errado. Toca o Douglas. Dudu faz o toque, mas toca errado, já chega por lá o Toninho cortando para a equipe do Carnaubal. É o zagueirão que domina ali, é o Manuel. Bolo. Lele, recebe, protege, toca mais atrás. Dudu toca no meio, já sai jogando ali a equipe do Ipu com o Véi. Agora com o Lele, Véi novamente. O Véi por dentro, Diego na marcação, abriu a jogada aqui com o jogador camisa número 9, vai marcar, é pênalti. Na jogada do João Gabriel, Erivan chegou atrasado. Marcou fora, né? Marcou a falta, mas por um palmo de gato, por muito pouco, não era pênalti ali para a equipe do Ipu. Muito próxima à área, né? No contra-ataque, a bola rápida, Messi Mendes levou sorte ali e amarelou, né? É, e uma falta que realmente foi realmente falta, né? A galera de Carnaubal, principalmente o Elivan, não reclama porque realmente foi uma falta brusca ali, chegou atrasado ali em cima do jogador de Ipu, né? E como o Léo disse, né? Um palmo de gatozinho, quase, quase não seria um pênalti aí pelo um detalhe, por um trisquinho, né? E aí uma falta perigosa, temos ali o 7, o 2 e ele, né? É o Dudu, Douglas e o Véi na cobrança. Vamos ver quem vai pra cobrança por ali. Aliás, o Gordo, né? O Gordo, camisa número 20. Vamos ver quem vai pra cobrança. O Raí vai posicionando a sua barreira. São quatro homens ali na barreira. O Raí vai mais uma vez ali posicionar a barreira. O árbitro vai medir novamente, né? Segundo ele, deu um passo adiante ali os jogadores da equipe de Carnaubal. Abraçando aqui o amigo Fernando Xavier, lá da galera do Atlético do Pinga. Aquele abraço aí pra vocês, obrigado, tamo juntos sempre. Abraçando aí nosso amigo Irã Silva, também tá conosco, aquele abraço. Muito boa tarde pra vocês, se ligando aqui no nosso, na nossa jornada esportiva. Já autorizou o árbitro, é o Dudu, é não, deixou pro Gordo na perna esquerda, vai fazer a cobrança. No centro do gol tava lá o Raí pra fazer a defesa. Já cortava por ali, tentava sair jogando, deu combate o João, mas vinha o Bolo fazendo a marcação, botou pela linha de lado, é arremesso manual. É, belo momento, né? E uma bela cobrança de falta aí, feita pelo atleta Gordo, mas aí também bem, já fazendo duas defesas na partida, bem posicionado, se é atencioso na partida, se elasticando, né? Pode-se dizer assim, para estar defendendo aí também a defesa. Sua meta. A linha defensiva, sua meta, né, aí da seleção de Carnaubal. Agora nós temos uma falta aí a favor da seleção de Carnaubal. É falta lá pelo lado direito de ataque, tentava a jogada, né, por lá a equipe de Carnaubal, o jogador foi tocado e foi ao chão, e aí é falta que favorece a meta, favorece ali a equipe de Carnaubal, é o Elber que vai fazer a cobrança por ali, vai levantar na área do goleirão Ranieri. Já autorizado,
Cobrança em dois lances, autorizou, no segundo pau, vai subir o João, subiu o goleirão, Raniel em dois tempos faz a defesa, já sai jogando aqui pelo lado direito com o jogador, camisa número 5, é o Bulo que domina, toca mais adiante ali com o Gordo tenta fazer o domínio, não consegue, recupera o Gabriel para a equipe do Carnaubal, tentava sair jogando rapidinho, foi tocado por trás, levou um totozinho ali no calcanhar, o árbitro estava em cima do lance, já marcou, falta já cobrada. É o Ivan que domina por dentro, deixou ali com o Vitor. Vitor Faveira tenta, foi tocado, foi ao chão. O árbitro vai marcar, não, marcou não, diz que tá valendo tudo. O Ivan recebe, pensa o jogo na habilidade, no X1 ali contra o zagueirão da equipe do Ipu. Deixou do outro lado agora com o Toninho. Domina o Toninho, vai fazer o levantamento, já corta pra dentro. O Toninho tem a opção de tocar mais atrás com o Vitor, é o que ele faz. Vitor recebe, vai na individualidade por lá, foi ao chão, pediu falta, o juiz marcou. Falta e cartão amarelo, né? Parece que ele vai adverter ali o atleta de Ipu aí pela falta, né? O Vitor era quem estava com a bola e por isso foi marcado aí falta a favor da seleção de Carnaubal. Diga-se de passagem, o lance aí que vai ser perigosíssimo, né? Perigosíssimo ali, principalmente ali para o Vitor, né? Que bate bem aí na bola, o Ivan. Vamos ver esse lance, Léo, bastante atenção aí nesse lance, né, em que a equipe de Carnaubal vai ter aí a bola parada em uma falta, né? E o cartão amarelo ali foi pro camisa número 5, é isso? Confere? O Bolo. É, isso mesmo, viu, Léo? Parece que ele mesmo tá lá reclamando, né, porque o motivo do cartão, mas tá aí, já adverteu e vamos seguir em frente. Quem sabe agora vai abrir o placar a equipe de Carnaubal aos 30 minutos da primeira etapa. Na bola por ali tem o Toninho, tem também o João e tem o Erivan para cobrar de perna esquerda, né? Vamos ver quem vai na cobrança ali para a equipe de Carnaubal. Já autorizou, vai ficar pro Erivan na perna esquerda no chute de longe. O goleirão bem postado no centro do gol por muito pouco. Ele não dá aquele passinho, mas fez uma bela defesa. O Raniel Messi Mendes. É, rapaz, o Raniel bem posicionado, teve que se elasticar, né? Se elasticar. Mostrando ali toda a sua elasticidade, o goleirão Raniel fez uma bela defesa. Verdade, viu? Boa defesa aí do goleirão ali da seleção. Depois vamos ter lateral aí para a seleção. Aliás, escanteio. Escanteio, né? Escanteio. É o Ivan que vai na cobrança. Aliás, é o Erivan. Erivan, camisa número 6, já autorizou no primeiro pau. Subiu, quem subiu por lá foi o João. Mas corta a zaga da equipe do Ipu. Sai jogando rapidinho, tenta encaixar o contra-ataque. É o véi que conduz a passos largos. Tocou lá do outro lado com o Gordo. Já pede o impedimento por lá, já não valia mais nada. O árbitro já parava e marcava aí. Impedimento, uma irregularidade, uma posição irregular ali do jogador Gordo, camisa número 20 da equipe do Ipu. E amarelou novamente, Messi Mendes, e tava demorando, né? E foi o Ivan, né? O Ivan, camisa... Adivinha? É, o Gabriel. Acertou, miserável! É, o Gabriel, né? Tanto que já reclamou, ele disse que daquela outra vez que na próxima seria cartão e tá aí já mostrando, né? A sua palavra, o juizão, o Rubens. O Rubens aí, de Nova Rússia. Conhecido também como da Xuxa. Mandando um abraço aqui especial pro meu amigo Genaldo. Cadê ele, rapaz? É, o nosso amigo Genaldo Araújo tá com a gente no... no Rio de Janeiro, né? Ele que é de São Benedito, mas está lá no Rio de Janeiro nos acompanhando. E o Lourinho da Panelada também está por aqui. Está de folga hoje, né, Lourinho? Está de boa, rapaz. Só acompanhando aqui o show de transmissão do nosso Na Grande Área. E o Cleiton Souza, lá em São Benedito, também dizendo que é chuva demais, rapaz. Vixe Maria, lá em São Benedito. É muita chuva. Já, já ela está chegando por aqui também. Vamos com as emoções aqui da Copa AME 2024, quartas de final, jogo de ida. Trabalha a bola a equipe de Carnaubal. É o Ivan, faz a inversão, toca bem aqui, vai chegando o Erivan. Já recebe, domina, toca mais atrás ali com o Pedro Isaac. Ele gira para dentro, tocou pro Gabriel, tocou errado. Pedro Isaac vai na marcação, vai tentar fazer a jogada ali. O véi pisa na bola, deu mole o jogador do Ipu, pisou na bola ali, mas já recupera a equipe do Ipu novamente. Pediu a falta, o juiz não deu, disse que não houve nada, tá valendo tudo. Vai ficando ali com o jogador Diegão, vai fazendo a proteção, a bola vai saindo devagarinho, vai pela linha de fundo, é apenas
tiro de meta. É, tiro de meta que já foi cobrado, né? Carnaubal aí já com a bola no pé. Sai jogando ali com o Elber. Mas o lançamento na frente, buscava o Vitor. Quem subiu por lá foi o jogador número 6, o Guaxinim. Que diga de passagem, esse primeiro tempo, né? Bastante movimentado por ambas as equipes, né? Duas equipes que estão aí sabendo jogar esse jogo, viu? Show de bola, vamos ver se sai igual ainda nesse primeiro tempo. Beleza, vamos por aqui do oferecimento da Prefeitura Municipal de Carnaubal, prefeito Zé Wellington, vice Otalício Ferreira. Você ligado acompanhando as emoções do jogão aqui, Copa AME 2024. Olha a bola na área, vai subir, vai sair por lá o Raí. A tentativa era com o Gordo, estava isolado na frente, na cobertura de dois jogadores. Já sai jogando a equipe de Carnaubal, pelo lado esquerdo com o Raí. Tentou na frente a bola com o Ivan, deu um biquinho na frente, buscou o João, faz bela jogada, já deixou, vem na saudade. Tenta fazer a jogada ali pra cima dele, dois marcadores, vai tocar mais atrás com o Ivan. O Ivan já conduz, no meio de dois, vai no chão, é falta! Falta a favor da seleção de Carnaubal, né? Feita aí em cima do jogador Ivan. E a seleção, os jogadores, né, da seleção de Ipu, juntamente com a comissão técnica, questionam, né, reclamam, não aceitam de maneira alguma aí essa falta marcada pelo árbitro aí, Rubens, que já marcou, e Elivan, camisa número 6, vai tentar colocar na área. Abraçando aqui o amigo Hélio Gomes, a moçada de Carnaubal, Elias Gomes também tá com a gente, aquele abraço pra você, obrigado pelo carinho a toda a galera do Vasco, do Angelins, aquele abraço, hein, vai deixando aí a sua mensagem, vai interagindo com a gente. 35 minutos, primeira etapa, é falta, bola parada para a equipe do Carnaubal, novamente Erivan na cobrança. Vai posicionando a barreira ali o goleirão Ranieri. Já tá tudo ok, Ivan já autorizou, Ivan no segundo pau, cobrou, quem sobe, subia por lá, era o Guaxinim, subiu de cabeça, cortava para a equipe do Ipu. Elber novamente corta, tira aqui, bota pra frente, ela tá viva ali na área da equipe do Ipu, que sai jogando, tenta sair jogando ali a equipe do Ipu aqui com o jogador camisa de número 10, era o Lele, já chegava na marcação ali o Erivan, já marcava a falta, já não valia mais nada. É falta que favorece aqui a equipe do Ipu, já cobrada. Deu uma chegadinha mais forte ali no Lele, ele achou ruim, né? Acabou deixando ali um braço, mas já tá tudo bem por ali. Já tá tudo tranquilo. É o Gordo que tentava o domínio. Diegão na marcação. Elber, corta Mauro Toninho, novamente o Diego, tenta fazer o corte por lá, foi ao chão, pediu uma falta, o árbitro marcou. Falta do Diego, né, sobre o Gordo ali, camisa número 20, o Diego é excesso de força, né, aquela chamada excesso de vontade, né, Mestre Mendes, acabou cometendo a falta o zagueirão Diego da equipe de Carnaubal, falta frontal que leva perigo. É verdade, né, ele reclama ali com o árbitro, né, diz que não foi, mas aí... né? O árbitro viu, marcou, e aí é um lance perigosíssimo a favor da seleção de Carnaubal. Vamos ver o comportamento aí nesse lance tão perigoso aí a favor da seleção de Ipu, rapaz. E parece que o Carnaubal todo vai ali está posicionado na barreira, né? Se possível, bota até o Otalício ali, rapaz, para fazer essa barreira. Não pode tomar gol nesse primeiro tempo a equipe de Carnaubal, viu? Vai defendendo-se como pode ali a equipe de Carnaubal. São 4, 5 jogadores na barreira. E aí amarelou também ali pro Diego, viu? Inconformado com a marcação, né? Inconformado com a marcação da falta. Também amarelou, viu, Messi Mendes? Beleza, amarelo aí para o atleta Diego, né? Diego do trânsito aí da seleção de Carnaubal. Rapaz, que lance é esse, hein? São 8 jogadores na barreira. 8 jogadores na barreira. Vai ter liberdade se souber aproveitar. Pode levar perigo ali para a meta do goleirão Raí, hein? Tem o Gordo ali para cobrar de pé esquerdo, tem também o jogador camisa número 7, é o Douglas. Vai levar perigo, já autorizou o árbitro. Vamos ver quem vai ali, deve ir o Gordo. Muita demora para fazer a cobrança.
A expectativa é grande, o ginásio aqui, o estádio fica caladinho. Bateu no canto do Raí, ele bem colocado, faz a defesa. Ele tentou surpreender o Raí, né? O Raí ficou aguardando, aguardando até o último minuto. Bem posicionado, acabou fazendo uma grande defesa ali o goleirão Raí da equipe de Carnaubal, Messi. Verdade, né? O futebol, ele se... Léo, lance do... Olha a equipe do Carnaubal chegando, é o João. Pra cima do zagueirão, Queixinho. Já girou o João, deixou na saudade. Perdeu o ângulo, tocou mais atrás com o Toinho na finalização. Mas demorou demais pra tomar uma decisão. O João ali acabou ficando sem ângulo. A marcação chegou e aí não teve um bom aproveitamento de lance. O João no grande contra-ataque. É verdade, né? Antes desse fim de jogo, rapaz. Aliás, não, fim não. Vamos aos 45, viu, Messi Mendes? Juizão ali colocou uma força no ref, rapaz. Achei que seria o final do jogo, cara. Grande Ana Fontinelli tá com a gente também. Boa tarde pra você, obrigado pelo carinho. Vai compartilhando aí, Ana. Vai compartilhando aí com a galera a nossa cobertura da Copa AME. As emoções do futebol, você acompanha aqui, você acompanha com a gente. Olha a bola levantada na área, subiu por lá o xerifão Diego, já cortava para a equipe de Carnaubal. Foi ao chão, o Gabriel pediu a falta novamente, o juiz para e marca. O Gabriel não dá para entender, rapaz. Reclama quando o juiz marca, reclama quando não marca. Já tem cartão amarelo, é um jogador que precisa ter um pouco de cuidado, né? Porque em uma dessas o árbitro pode se zangar com ele por ali e aí recebe consecutivamente um cartão amarelo e já é o segundo. E aí pode acabar sendo expulso, né? Tem que ter um cuidado a mais aí o jogador, o Gabriel. É verdade, né? Bastante ousado, né? Tem uma ousadia dentro de campo e também aí nas suas percepções dentro de campo, né? Reclama de tudo e por isso, para não ser advertido... Olha, né? A falta cobrada aqui, preferiu cobrar curtinho dessa vez com o Vitor. Mas já não valia mais nada. Uma jogada mal ensaiada desperdiçou uma grande oportunidade de levantar na área a equipe de Carnaubal, viu, Messi? É verdade, poderia até ter lançado aí pra cima da área, né? Lá em cima, rapaz. Tantos jogadores, mas aí o atleta de Carnaubal achou melhor. O Ivan, né? Achou melhor aí acionar ao Vitor, que já estava na banheira. Sai jogando agora a equipe do Ipu aqui pelo lado direito, é o Dudu. Mais atrás ali ele recomeça a jogada com o Queixin. É o Rogério Queixin. Faz a inversão buscando do outro lado o Guaxinim. Você já pegou no Guaxinim hoje? Ainda não? Venha pra cá, tem o Guaxinim ali, camisa número 6. Dudu. Tentava a jogada ali com o jogador João Gabriel. Não domina o João Gabriel, recupera o Erivan. Dois na marcação, faz um belo toque por elevação. O João, levou vantagem o João, vai tocar pro Vitor. Chega o Guaxinim na providencial cortando, mas chegou bem, tocando bonito a equipe de Carnaubal agora, hein? É verdade, né? Principalmente, Léo, quando essa bola chega ali pelos seus jogadores Vitor, Ivan e João, né? Estão se entendendo bem aí na partida, ainda não conseguiram ter esse bloqueio, né? Mas que vem aí se esforçando, vem aí se dedicando e por isso, né, que muitas das vezes... Ah, principalmente o João tá tendo êxito ali diante do camisa número 4, né? Rogério. Rogério, né? Da seleção de Ipu. É, tá faltando só aquela tomada de decisão exata, né? Tá demorando muito pra tomar a decisão ali o João, a bola tá chegando, mas tá demorando pra definir a jogada. E alguns torcedores, e é por isso, né? Que alguns torcedores aqui fora pedem aí pra uma finalização um pouco mais distante, né? A galera quer tocar a bola, tocar, atente, não tá dando certo esse toque de bola, né? Finalizar de longe. A equipe do Ipu que se lança ao ataque. Rogério deixou mais atrás agora ali com o seu companheiro de zaga, o Manuel, que despacha, bota pra frente, buscava lá o jogador da camisa número 9, era o João Gabriel. Agora o Ivan chegou mais forte por ali sobre o Dudu. O árbitro marcou o que, Messi Mendes? Falta, né? Falta aí a favor da seleção de Ipu pra reclamação ali dos seus respectivos diretores, comissão técnica ali da seleção de Carnaubal, o Dodô, né? Ali também. Falta já cobrada e Diegão na bola, né? Tranquilamente já foi cobrada e já foi resgatada aí.
Olha a equipe do Carnaubal que vai chegando por ali, vai evitar a saída, evitou não, tocou forte demais, ela acabou saindo, mas levava vantagem mais uma vez por ali para cima do zagueirão da equipe do Ipu, o jogador João. Uma dessas, ela sobra de jeito e o João pode guardar, hein? A galera perguntando aqui se o... Pra lá, menino. A galera perguntando aqui se o Dinei não tá jogando, né? Conta pra nós aí, Messi Mendes. Rapaz, a falta foi bem em cima aí do nosso cinegrafista, né? Quem viu, quem tá assistindo viu essa falta. E lembrando, Léo Martins, que o Dinei não está aí, tá expulso da partida, terceiro, né? Amarelo. Terceiro cartão amarelo aí na partida anterior e por isso hoje está cumprindo. Tá aqui só do nosso lado. É, fazendo suas articulações aí. E amarelou aí, Messi Mendes, né? Teve amarelo aqui, rapaz. Amarelou aí pro João. João, né? O João, camisa número 21. Ele foi tocado, o juiz não marcou, ele foi revidar e aí o juiz viu. E aí recebeu o cartão amarelo. São 1, 2, 3, 4 jogadores da equipe do Carnaubal já amarelados na primeira etapa. 44 minutos. Primeiro tempo, daqui a pouquinho o árbitro vai mostrar ali quanto tempo vai dar de acréscimo, né? A gente vai estar aqui monitorando para ver quanto tempo ele vai dar de acréscimo neste primeiro tempo. Você arriscaria quantos? Se fosse você, daria quantos? Se eu fosse o árbitro aí dessa partida, Léo Martins, o que eu poderia dar só era 3 minutinhos, 4 minutos somente aí, porque não teve muita paralisação com uma demora grande, né? Então... É, por esse motivo eu dava somente esses acréscimo. 3, 4 minutos, tava de bom tamanho. Olha a equipe do Carnaubal no ataque, o lançamento é pro João, vai levando vantagem, vai chegar, se levar é perigo, vai bater, bateu, o João finalizou, mas o goleirão Ranielli tava bem colocado no centro do gol, faz a defesa. E sem nenhum acréscimo. Sem nenhum. Arriscar o nada, rapaz. É, meu Deus, sem nenhum acréscimo na fivela. Ele encerra o primeiro tempo aqui no Raimundo de Melo de Carnaubal. 0 e por também 0. E vamos nos trabalhos de reportagem com Messi Mendes no gramado. Messi Mendes tenta chegar em alguém por ali. Ei, oi. Beleza, Léo Martins, a galera de por ali, né? Ninguém quis falar, né? Que vai dar aí entrevista, dando coletiva pra gente somente na segunda etapa, né? Já que a galera está focadíssima aí na partida. E aí a gente vai respeitar a decisão aí da galera que faz parte aí da seleção de Ipu, que vai aí ter a sua concentração nessa primeira etapa, né? E segunda etapa a gente volta aí trazendo a coletiva... Com as entrevistas aí da galera da seleção de Ipu, né? Beleza, você ligado aqui com a gente, acompanhando as emoções da Copa AME. Grande Valbério, jogão de bola por aqui, meu amigo Valbério. É, rapaz, 0-0, né? 0-0, você acompanhando as emoções do primeiro tempo. E o Messi Mendes está por ali, parece que vai... conversar. Beleza, com o Léo Martins, né? Aqui com o atleta Vitor, aí, né, aí da seleção de Carnaubal. Vitor, qual a sua avaliação aí desse primeiro tempo, né? Que Carnaubal também, mesmo com o início, o toque de bola veloz aí da seleção de Ipu, mas teve tempo de concentrar, poderia ter abrido o placar, tá de igual para igual, um jogo bonito, mas o que tá faltando, qual é o detalhe que tá faltando aí para a seleção de Carnaubal abrir o placar na partida, Vitor? Boa tarde a todos. O jogo tá bastante disputado, nós estamos conseguindo neutralizar os caras aqui no meio, aí estamos tentando no esticada fazer o gol, tá pecando um pouquinho nas finalizações, tivemos algumas chances ali, mas vamos ver se agora no segundo tempo nós consegue fazer o gol, continuar com a mesma pegada, né? Nosso time tá bem, tá conseguindo marcar, e como eu falei, nós tiver chance ali, vamos tentar guardar agora no contra-ataque. O detalhe aí, Vitor, talvez seja essa marcação dura, principalmente, assim também como o Carnaubal tem jogadores experientes, velozes, inteligentes, a seleção de Ipu também tem jogadores assim, é preciso que tenha essa atenção, né, Vitor? Verdade, o time é um time qualificado, vocês podem ver aí um time muito bom, aí tem que ter atenção, porque não pode, se der o mínimo de espaço pros caras, os caras podem chegar lá e fazer o gol, aí tem que marcar em cima dos caras e ver se a gente consegue uma bola para esticar para conseguir fazer o gol.
pode-se dizer que no detalhe, né, Vitor? O detalhe pode ser crucial aí durante a partida, já que a gente está avaliando aí o jogo. O jogo bem disputado, mas que um detalhe aí em falha, pode-se dizer assim, de ambas as equipes, podem ser crucial, né? Verdade, verdade. O jogo decisivo é decidido em detalhe, né? E isso aqui é uma decisão pra gente. A gente tá com um projeto e que a gente, como é que diz? A gente é o patinho feio desse campeonato. E estamos aqui com nossa vontade de buscar as coisas grandes. E assim, se Deus quiser, vamos conseguir. Beleza, tá aí agradecendo aí ao Vitor, né? Ao Vitor, boa sorte aí na segunda etapa. E agradecendo aí ao mesmo pela disponibilidade de estar falando com a gente aí, avaliando, né, a situação desse primeiro tempo, em que Carnaubal também vem bem na partida, né? Empate 0-0 aí com a seleção de Ipu, Léo Martins. Você tá ouvindo ali o treinador da equipe do Ipu? Saber como ele viu aí esse primeiro tempo, o que é que pode ser mudado, né, para a segunda etapa. Vamos conversar aqui com o treinador da equipe do Ipu. Beleza, você é o... Cleiton. Cleiton, né? Cleiton Souza, é o técnico aí da seleção de Ipu. Qual o seu avaliamento, Cleiton, aqui nessa primeira etapa em que a seleção de Ipu é uma das grandes, assim também como a seleção de Carnaubal, mas que nesse primeiro tempo trabalhou, mas não conseguiu ali fazer o bloqueio ali, principalmente pela área, né? O setor defensivo aí da seleção de Carnaubal. Boa tarde a todos os ouvintes. A gente sabia da dificuldade de jogar na casa do adversário. A gente sabe que existe a dificuldade de respeito, mas eu particularmente eu não me preparei para a forma que eles estão jogando, né? Estão jogando muito recuado, jogando por uma bola, então a gente, como a gente é visitante, a gente tem a obrigação de trabalhar essa bola para fazer com que eles possam sair e a gente conseguir o nosso objetivo, que é ganhar o jogo. E aí a seleção de Ipu vem fazendo uma grande competição, né? E o que é que você vê diante aí do adversário Carnaubal, o primeiro jogo aqui? Segundo jogo vai ser próxima semana, né, já aí na cidade de Ipu. E aí os seus planejamentos, justamente com a sua comissão, para estar tentando, né, bloquear a seleção de Carnaubal e avançar na competição. Na verdade, a gente trabalha sempre por semana. Então a gente trabalhou já pensando nesse jogo de Carnaubal, na casa aqui de Carnaubal, parabenizar a administração pelo apoio, né? Acho que tem sempre que estar... O esporte está acima de muitas coisas, então tem que investir mesmo no esporte. E na semana a gente trabalhar para jogar em casa, né? Em casa a gente joga totalmente diferente. A obrigação é nossa de ganhar o jogo. E aqui era de Carnaubal, mas a gente vai se impor, tentar tirar pelo menos um pontinho daqui de Carnaubal para em casa a gente tentar fazer o resultado. Beleza, né? Então tá aí. Me agradecendo aí ao Cleiton, né? É o nosso parceirão aqui, técnico da seleção de Ipu, pela disponibilidade aí também, pelo apoio, né? Nos dado aqui, né, na coletiva de imprensa. Muito bem, vamos aguardar aí, né? Que volta aí para a segunda etapa. Vamos aguardar aí se as equipes irão fazer alguma modificação. Acho que já está ok, né? Abraçando aqui o nosso amigo Valberio Lima, ele que é coordenador aí da Copa AME, né? Presidente da LDI, Liga Desportiva Ibiapina, que é promovente aí deste evento, juntamente com a AME, a Liga Ibiapinense, que promove aí este evento. Informando, Mestre Mendes, que próxima fase, né, do jogo de volta, quem passar já garante R$4.000. Faz o Pix, rapaz. O Pedrinho também tá com a gente. Pedrinho, não tá jogando o Dinei, rapaz. O Dinei, que levou aí o terceiro amarelo, e aí está suspenso, não joga este jogo, né? Vai jogar o jogo da volta. A Ana Fontelli mandando um abraço aqui também para o José Alves Fontinelli, lá no sítio Muricituba 2, que está nos acompanhando. Quem também está acompanhando aqui a nossa transmissão é o Rafael Sampaio. Isso mesmo, Rafael Sampaio está com a gente, está nos acompanhando, né? Rapaz, o tempo aqui não tá chovendo não, mas tá bonito pra chover. Já, quem sabe, né, você tá vendo aí na sua tela. Mas tá bacana, tá show de bola, tá bacana demais. Você que tá chegando aí com a gente, vai compartilhando, gente. Vai dando aí aquele like, se inscrevendo aí no nosso canal. E com certeza vai fortalecendo aí o nosso trabalho, né? Sempre aqui em nome de Prefeitura Municipal de Carnaubal. Prefeito José Wellington, vice Otalice Ferreira, nos dando aí essa oportunidade, né, e esse apoio de estar levando as emoções da Copa AME, quartas de final, para você aqui no nosso canal.
Sua avaliação aí do primeira etapa, Mestre Mendes, o que, é que você achou? É um jogo bem jogado, né? Duas grandes seleções aí reunindo aqui nessa competição. Carnaubal, que vem aí buscando seus espaços, né, na competição, né? Parece que iniciou meio desacreditado, mas que não de maneira alguma, né? Baixou a cabeça, sempre organizado ali, principalmente pelo nosso amigo Dodó, né? E aí tá aí, rapaz, classificado a primeira fase, já está aí, já na segunda fase, até nessa primeira etapa, já em um jogo diante de uma seleção, né, considerada uma das favoritas aí dessa competição, Copa AME, seleção de Ipu, e vem se postando bem. Já a seleção de Ipu, como eu já disse, uma seleção considerada uma das grandes, né, e favoritas também da competição, vem aí e tá sentindo dificuldade, viu? Você já viu aí as palavras do Cleton, né, presidente, aliás, técnico aí da seleção de Ipu, diz que eles estão tendo dificuldade de jogar diante da seleção de Carnaubal, porque o planejamento não era esse, né, a forma de jogar não era essa, já que a seleção de Carnaubal... Achava, né, que a equipe de Carnaubal sairia mais pro jogo. Exatamente, a seleção de Carnaubal mais fechada, mais jogando pela uma bola, jogando pelo um detalhe, pode-se dizer assim, e aí tá dificultando aí a seleção de Ipu se envolver na partida e fazer aquilo que vem fazendo já na competição. Então, primeira etapa, um jogo bem jogado, diga-se de passagem, seleção de Carnaubal e seleção de Ipu sabendo jogar, sabendo se defender, sabendo atacar, mas que nenhum ainda teve êxito ainda de maneira alguma nessa primeira etapa. Vamos ver o comportamento, o avaliamento, nós vamos dar no final da partida, mas vamos ver o comportamento aí nessa segunda etapa, né? É como o Vitor disse, no detalhe, na falta de atenção, uma das duas equipes vai ser aí, pode-se dizer assim, punida, né? Vai ser punida. Mas vamos ver qual é delas que vai aí ter essa punição, já que estão todas... Os jogadores que estão na partida estão jogando os organizados, né? Pode ser definido na alteração, pode ser definido, pode ser fatal em qualquer situação do jogo, basta que um determinado atleta, né, na circunstância da partida, possa aí desatenciar. Isso foi o que não aconteceu na primeira etapa. Vamos ver se na segunda etapa volta o melhor ou que esse detalhe, como ambas as equipes, pelos seus representantes, avaliaram na coletiva, né? Isso foi o que faltou e o que foi crucial, a atenção bastante aí na partida. Então vamos ver se essa atenção, se essa pegada, essa atenção na partida vai ver, vamos ver se realmente vamos até o início, no final do jogo, para que haja aí algum placar diferente do 0-0, né? Então, seleção de Ipu e seleção de Carnaubal, resumidamente, estão jogando bem, estão aí à procura de um detalhe para definir a partida e vamos ver se esse detalhe vai sair nessa segunda etapa. Muito bem, estamos aí às 17 horas e 10 minutos. A equipe do Ipu já se posiciona por ali para a segunda etapa. Carnaubal ainda está ali nos últimos ajustes, né? E a galera tá chegando com a gente, né? Quem quiser fazer o Pix, né? É só fazer um Pix aqui que a gente tá recebendo também. 996708252. 88996708252. Faça o Pix aí que você colabora aqui com a nossa transmissão, beleza? Grande Irandilson Sampaio. Abraço pra você aí, meu grande Irandilson Sampaio. Está nos acompanhando também, né? Obrigado aí pelo carinho. Está nos acompanhando. Detalhe, o tempo é 45 minutos. Se o juiz não apertar, daqui a pouquinho com esse tempozinho nublado, não vamos concluir o tempo exato aí, devido a não termos a iluminação 100% aqui ainda no Raimundo de Melo, né, Messi? É isso mesmo, viu? E é por isso que ele já acionou ali aos atletas da seleção de Carnaubal, que já vão aí posicionados para iniciar, dar reinício aí este jogão, né? Carnaubal que vem aí com a mesma equipe, né? Pelo que a gente esteve analisando e observando na primeira etapa, todo mundo voltou, seleção de Ipu, estamos analisando também, voltou a mesma, inicia o jogo, Léo. Tá valendo! Novamente de volta com as emoções da segunda etapa, equipe de Carnaubal e a equipe do Ipu, já estamos de volta aqui para as emoções do grande jogão, hein?
as emoções para você do grande jogão de bola aqui na cidade de Carnaubal, Ceará. Já já a gente vai dar uma passada nos outros resultados, né? Vamos acionar aqui os nossos amigos para ver como que anda aí os resultados nos outros jogos da tarde de hoje. Já já a gente dá uma passada aqui nos resultados para a galera, né? E tá valendo. Vamos aí para as emoções. É arremesso manual ali para a equipe do Ipu. Já cobrou, já saiu por lá no ataque aqui a equipe do Carnaubal. Já recupera novamente aqui a equipe do Ipu. Aqui com o Guaxinim. Guaxinim tocou por dentro, buscava o véio. Vem na marcação o Gabriel, levou vantagem. Sai jogando já a equipe do Ipu ali pelo lado direito. Vai ali mais atrás também. Agora a equipe do Ipu. Puxa. Olha a bola jogada ali, buscava o jogador camisa número 6, o Guaxinim já não valia mais nada, o árbitro já levantava marcando o quê, Messi Mendes? Impedimento aí da seleção de Ipu, né, camisa número 6, poderia dizer assim, né, e aí na banheira o árbitro viu irregularidade que vai ser cobrado pelo Elber. Muito bem, vamos lá, vai acompanhando aí que a gente vai tentando aqui botar para você as emoções aqui. Grande Cristiano Barbosa, lá no Rio de Janeiro, acompanhando a gente, obrigado, hein? Tá torcendo aí para a equipe de Carnaubal, né? Com certeza. Olha a equipe do Carno do Ipu chegando aqui pelo lado esquerdo com o Guaxinim no cruzamento. Veio o Toninho na marcação ali. Para a equipe do Carnaubal, recomeça, mais atrás aqui com o jogador camisa número 3, era o Dudu, novamente aqui com ele, o Manuel, tocou para o Guaxinim, evita a saída, Guaxinim, novamente mais atrás com o Manuel, parece que vai encurralando ali, vai botando em um campo só aqui a equipe do Ipu, no campo de defesa, tentou o lançamento na frente, o jogador gordo não entendeu, ela vai saindo pela linha de fundo, é apenas tiro de meta. A equipe do Carnaubal tenta ali a jogada com o João, foi ao chão, pediu a falta, o João disse que não houve nada. Era o Queixim, já sai jogando lá do lado direito com o Dudu. Conduz por dentro, recebe ali o Bolo. Mais adiante recebe sozinho o Lelê. Sai o Diego na marcação, ficou sozinho aqui o Gordo. Recebe o Gordo na perna esquerda, vai fazer o levantamento na área, tenta o chute de longe, ela quica antes, o Raí no centro do gol faz a defesa tranquilamente. Se apertar a chuva aí, pra cá. O goleirozinho vai desfiar pra ali. Bola vai saindo ali em linha lateral, arremesso favorecendo a equipe de Carnaubal. Já mandando um abraço aqui pro Francisco Guilherme, lá de Chapadinha. Tá com a gente. Alô, Guilherme, meu parceiro. Grande parceiro Guilherme. A Joana Alves também tá com a gente. A turma boa do União Esporte Clube do Sítio Barros, rapaz. Aquele abraço, né? E também o Irandilson Sampaio. Lá no município do Graça é muita chuva, Messi Mendes. Tá chovendo bastante lá no município do Graça, rapaz. Graças a Deus, né? É a equipe do Ipu que vai chegando aqui com o Gordo. Dá o tapa na frente do Toninho. Chega na marcação, Toninho por baixo. Faz a marcação, é na bola, apenas arremesso manual. Grande Toninho fez a leitura certinho do jogo ali. Deu o bote certinho. Ficou pedindo a falta, mas o árbitro disse que é apenas o quê, Messi Mendes? É, rapaz, arremesso, viu? Arremesso lateral aí. Já tá acionando ali a galera do Ipu. Esperando que fosse marcado uma falta, mas sem motivo, né? De maneira alguma aí, foi falta ali, já que o Toninho fez a leitura da jogada bem feita, né? O jogador gordo, camisa número 20, tá caído, né? Parece que sentiu as pernas aí do Toninho aí diante das suas e por isso está caído ali pedindo atendimento. Vamos ver se
o juizão vai pedir para que ele possa sair do campo de jogo para poder ser atendido e logo após ter o seu retorno aí na partida. É, levou a pior, né? O jogador gordo ali da equipe do Ipu, no choque, né? Acabou levando a pior ali na dividida com o Toninho. O Toninho que foi só na marcação, pegou a bola e consequentemente acabou atingindo o gordo, mas já tá tudo bem com ele. Ainda pela Copa AME, a Rio Tampa vai vencendo o selecionado de Ibiapina pelo placar de 1 a 0, né? Deve estar lá no segundo tempo também. Foram dois, né? O gordo e o jogador número 8, o véio, acabou ficando no chão ali, levando a pior na jogada. O véio vai saindo ali, parece que daqui a pouquinho vamos ter mudança na equipe de Ipu, lá. Quem sai? Vamos ter mudança aí, Mestre Mendes. É, né? Nós temos mudança, parece que quem vai sair é o camisa número 8. Camisa número 8, né? O véio. E pra entrada aí do camisa número 23, viu, Léo? O Kaique, né? O Kaique entrando aí no lugar do camisa número 8. Portanto aí vamos ter a mudança, né? Já na equipe do Ipu, a saída do jogador velho vai sendo lesionado ali, né? Acabou sentindo para a entrada do Kaique com a número 23. Daqui a pouquinho na equipe do Ipu. A informação sempre em nome de Prefeitura Municipal de Carnaubal. Prefeitura Municipal de Carnaubal, prefeito José Wellington, vice Otalício Ferreira. É um jogo que segue. Vamos chegando aí aos 7 minutos da segunda etapa. Escanteio favorecendo ali a equipe do Ipu. Aqui pelo lado esquerdo, já levantou no segundo pau, vai passando por todo mundo. Vai ficando lá do lado esquerdo com o Erivan, vai dominar o Erivan, veio na marcação ali o Kaique, já na sua primeira participação, cometendo falta na saída de bola ali da equipe de Carnaubal. É, falta, né? Falta ali do Kaique, que já teve sua entrada ali em cima do jogador Erivan da seleção de Carnaubal. Falta que já vai ser cobrada ali pelo Diego do Trânsito. É o Diegão na cobrança, vai levantar, botar no ataque, buscar por lá o camisa número 7 da equipe do Carnaubal. Vai chegando, evita a saída, faz o lançamento na área. Era o camisa de número 7 que fazia a jogada, o Washington, para a equipe de Carnaubal. Já fica do outro lado ali com o Erivan, veio na marcação, o Erivan ficou sem a bola, apenas na bola, recupera ali a equipe do Ipu. Sai jogando, trabalha ali com o Kaique, é habilidoso, é rápido. Já deixa por dentro, o véio, saiu, né? Esse aí que tá com a bola é o bolo com a bola com o bolo e o bolo com a bola. Já dominou, deixou ali com o jogador camisa 20, fez o toque na frente, vai sobrando quem chega batendo pra bater o gol! Pra fora! Lele de perna esquerda, ela passou no cantinho rasteiro do goleirão aí, acompanhou, foi pela linha de fundo. É tiro de meta! É, um lance aí que a torcida esperou comemorar, a torcida de Ipu, né? Bela finalização do camisa número 10 aí da seleção de Ipu, que, rapaz, se acertar, será que... Tenta dar a resposta por ali, o Carnaubal, o convite, vai marcando, vai chegando, cruzou forte demais, passou por todo mundo, não cruzou, não chutou, ela foi sem direção, saiu pela linha de fundo, é tiro de meta para a equipe do Ipu, não levou perigo, desperdiça ali uma grande oportunidade, a equipe do Carnaubal que tentava dar o troco. Tentava, rapaz, tentava ali com o Vitor, né? O Vitor bastante habilidoso, tentou finalizar, mas não teve êxito aí diante da meta defensiva aí da seleção de Ipu. É o Washington, toca errado ali, tentava o João. Já veio por ali o Manuel na recuperação. O Guaxinim deu tapa na frente, ficou pedindo toque de bola. Acabou usando o braço ali o jogador camisa número 7, Washington. E o árbitro parou e marcou falta a favor da equipe do Ipu. 0-0. A informação em nome de Prefeitura Municipal de Carnaubal. Prefeito José Wellington, vice Otalício Ferreira. Foi falta, mestre? Foi falta, né? Foi falta sim. O juizão marcou e aí
já foi cobrada. É o Douglas, deixou na saudade ali o jogador, era o Ivan. Aqui pelo lado esquerdo com o Guaxinim. Na perna esquerda tenta o levantamento. O Elber sobe, não acha nada. Vai sobrando aqui novamente o Toninho. Ficou pedindo toque de mão a galera do Ipu. O juiz disse que não houve nada. Continua no ataque ali a equipe do Ipu. Kaique, olha o Lelê na batida! Grande defesa do goleirão Raí. Tinha endereço e ia no cantinho. Tinha endereço e ia bem no cantinho, viu? Essa bola, esse lance, essas jogadas são perigosas. E se o goleirão não tiver atencioso, não tiver bastante atento na partida, é perigo, viu? E por isso o Raí colocou ela para escanteio. Escanteio favorecendo aí a equipe, a seleção de Ipu. Grande chegada ali da equipe do Ipu, vai encurralando o Carnaubal ali no seu próprio campo. Escanteio, lá pelo lado direito, é o Gordo na cobrança, subiu de pé esquerdo, vai subir todo mundo, quem subiu por lá foi o Toninho, tocou de cabeça, botou pela linha de lado, cedendo o arremesso para a equipe de Ipu, que permanece no ataque. Lele chama no X1, na marcação, dois na marcação para cima dele. Toca mais atrás aqui com o Guaxinim. Deixa mais atrás ali com o Rogério Queixim. Domina Rogério. Devolve aqui no Guaxinim. Pisa na bola. Toca mais adiante. Vê o Toninho ali na marcação. Botou pela linha de lado. Cede arremesso manual novamente. Trabalha a equipe do Ipu. Bota os 11 jogadores aqui no campo. Olha o chute de longe, o Douglas. Liberdade pro Douglas. Ele arriscou, bateu de longe. Subiu ali, passou à esquerda do jogador Raí, goleiro da equipe de Carnaubal, que já se lança no ataque. Com o João, recebe, domina, pedala, passa o pé por cima da bola, toca mais atrás com o Erivan, se cochilar a marcação chega, levantou, Vitor, ajeitou, recebeu de volta, vai finalizar, quem chega? Toinho, Ivan, quem? Olha a bola, vai entrando! Ah, não valia mais nada, Messi Mendes. É, não valia mais nada porque o juizão, ali, aliás, o árbitro viu aí irregularidade, o jogador Ivan ali de Carnaubal, né? No impedimento certíssimo, o árbitro aí, aliás, o assistente número 1. É, a equipe do Carnaubal tentava a jogada, mas já não valia mais nada por lá, né? O árbitro já marcava uma irregularidade e uma falta agora mais dura e amarelou ali também para o jogador da equipe de Carnaubal, né? Amarelou ali, me parece, para o Erivan, camisa de número 6. Se foi para o Erivan... Exatamente. Se foi para o Erivan... Se foi para o Erivan, vai para o chuveiro mais cedo, né? Porque aqui nas minhas contagens já tinha cartão amarelo. Uma jogada boba lá no meio campo. Acabou chegando mais forte, uma falta desnecessária. Fica com um homem a menos a equipe de Carnaubal, Messi Mendes. Que tamanho do prejuízo? Prejuidíssimo, né? Prejuidíssimo e aí... É um detalhe que o nosso amigo Vitor, rapaz, atleta aí de Carnaubal, salientou, né? Essas falhas, essas desatenção não pode acontecer, não pode perder jogador, não pode de maneira alguma se exaltar e muito menos baixar a cabeça, né? Então vamos ver o que é que vai acontecer mediante a essa ausência, essa expulsão do atleta Elivan aí de Carnaubal, já que Carnaubal vai ficar com um a menos aí na partida. E daqui a pouquinho tem mudança dupla na equipe de Carnaubal, mas você pode dar uma conferida, né? Daqui a pouquinho mudança dupla na equipe de Carnaubal. Show de bola. É os dois irmãos, viu? Vai ter a entrada de dois irmãos, Mikael e Breno, né? Mikael é com a camisa número 16 e o Breno com a camisa número 11. Quem vai sair é o Pedro Iago, camisa número 14, né? Vai Pedro Isaac. Pedro Isaac, né? Vai... Tá saindo aí para a entrada do Breno. Vamos ver qual será a outra substituição, né? Qual será o atleta que deixará o gramado para a entrada do camisa número 16, Mikael. É o 8, né? Portanto, aí tivemos a saída do Pedro Isaac para a entrada do número 11, Breno, né? Com a número 11. E aí, daqui a pouquinho, deve sair ali o jogador Ivan. O Ivan com a número... 8, né? Para a entrada do jogador número 16, Mikael.
Enquanto isso, muita demora, né? Muita demora. Viu, Léo? É, o Ivan, né? O Ivan, camisa número 8, para a entrada aí do Mikael, camisa número 16. Vamos ver aí como se posta, né? Já que perdeu um homem, teve um homem expulso, como se posta a equipe de Carnaubal aí com essas duas mudanças. O Ivan que até vinha bem na partida. Vou entender se for para corrigir o posicionamento, mas se não for para corrigir o posicionamento, eu não vejo a necessidade de tirar o Ivan. Mas vamos ver como vai se postar em campo aí a equipe de Carnaubal após essas duas mudanças e a expulsão do Erivan. É, talvez seja realmente, Léo, pela a questão da posição, porque é difícil, né? É difícil a equipe estar jogando jogador a menos e ainda com um a menos, principalmente na linha defensiva. Talvez seja esse pensamento aí da... Olha a bola jogada na área ali da equipe do Ipu chegando! Por pouco não consegue a finalização, ela foi pela linha de fundo, é apenas tiro de meta. Pode concluir, Messi Mendes. Pois é, o meu raciocínio, Léo, é como eu estava falando, né? Talvez a comissão técnica pense aí em recolocar um jogador na área defensiva, né? Não vai pois ficar... Pois é, ali a gente já vê um dos jogadores que entrou, né? Já pelo lado esquerdo. Exatamente, até porque o Mikael é esse lateral esquerdo, né? Então, para continuar com a mesma posição no defensivo... Entrou um lateral para ficar aí no lugar do lateral expulso. E aí, teve que sacrificar o Ivan, né? Exatamente. Vamos lá, com as emoções aqui da Copa AME 2024, 16 minutos, segundo tempo. Já tem mudança tripla também aqui na equipe do Ipu. Já mudança tripla, né? A galera deu uma pregada ali já e aí sangue novo na equipe de Ipu daqui a pouquinho. Que tenta sair jogando. Toinho faz a jogada por ali e protege. Mas leva melhor o jogador Lele da equipe do Ipu. Ela vai saindo lá pela linha de fundo. É apenas tiro de meta favorecendo o goleirão. Vai favorecendo ali o goleirão Ranieri. Escanteio, né? Houve ali um desentendimento ali. Parece do... Parece que foi, viu, Léo? Mas é escanteio árbitro, aí, né? Pra Carnaubal. Pelo que a gente tá observando, é isso mesmo. Escanteio pra seleção de Carnaubal. Escanteio daqui a pouquinho. Escanteio aí favorecendo a equipe de Carnaubal. Quem sabe agora. Muita demora, né? É, parece que vão esperar, parece que fazer as alterações aí na seleção de Ipu e por isso aí o jogo foi paralisado, saindo camisa número 9, viu, Léo? Camisa número 9 aí da seleção. João Gabriel para a entrada aí do atleta. Vamos ver dos três qual será o primeiro aí que estará. Temos ali o jogador número 14, né, para entrar o Vitor. Tem também o número 24. Foi o 24 que entrou agora na entrada do camisa número 9, viu, Léo? 24 aí, Ipuense. O 24, né? Acho que não tem aqui na nossa relação, Messi Mendes. Você dá até a conferida. 32 não tá, viu? Mas é o 24, né? É o 24 aí que entrou. Também vai saindo ali o Guaxinim, né? Com a número 6. Para a entrada do número 14, o Vitor. Pergunta ele aí. Muito bem, tivemos aí as três mudanças, né? Na equipe do Carnaubal, a troca dos dois lateral, né? Trocou aí os dois lateral, a equipe do Ipu. Já trabalha aqui o camisa de número 16 que acabou de entrar, tá fresquinho no jogo. Camisa de número 16 é o João, na sua primeira participação por aqui. É arremesso manual favorecendo a equipe de Carnaubal.
Carnaubal com um a menos, né? Teve aí o seu jogador Elivan expulso com 15 minutos de jogo na segunda etapa. Vai ficar na defensiva. Trabalha Lele. Mais atrás com o João. Deixa mais atrás ainda com o zagueirão Manuel. Vira do outro lado lá com o Rogério Queixin. É o Rogério, vai chegando o Rogério por lá. Na inversão de jogada aqui, buscando o João. Se debote é cruel. Vai levar toda hora. É o Rogério, é o Lele. Lele. Faz o toque. Vai tentando dar pressão por lá, a equipe de Carnaubal. Vai safando-se lá com o Gabriel. Ficou ali com o jogador número 16, é o jogador é o Mikael. A bola sai pela linha de lado, é arremesso manual que favorece a equipe de Carnaubal. E vai adverter ali o Rogério, né? Rogério, né? É o Rogério Queixinho que reclamou, viu? Reclamou e levou amarelo, né? Porque assim, o assistente parece que teve um lance ali que levantou a bandeira, mas aí viu que dava pra dar... Deu sequência no lance, né? A jogada e aí ele foi e reclamou, né? Por que parar a intercepção ali do árbitro? E por isso, pela reclamação, levou um cartão amarelo. Rapaz, é cartão amarelo pro bobeira, né? Muito cartão amarelo, né? Trabalhei a equipe do Ipu. Vai todo mundo para o ataque, a equipe de Ipu, lá pelo lado direito. Lele, deixou na passagem lá o Eric, faz o lançamento na área, quem subiu foi o Diego. Subiu também por lá o João para cortar, já volta para ajudar na marcação, está com homem a menos a equipe de Carnaubal. João, na perna esquerda, tenta o chute de longe, evita a saída, não evita a saída, escanteio para a equipe de Ipu. O time do Ipu, Messi Mendes, fez as mudanças, se lançou o ataque. Se lançou ao ataque, né? Por isso, ao ver aí esse jogador a menos aí da seleção de Carnaubal, e por isso está exposta à frente. Escanteio, vai autorizar o escanteio por lá o árbitro. Faz o lançamento na área, quem subiu por lá foi o jogador João para cortar para a equipe do Carnaubal. Bota na área o Douglas. Sobe novamente o Elber. Lançamento na área do gol, vai subindo por trás de todo mundo. Raí sai, faz uma grande defesa. Cata, já sai jogando lá pelo lado esquerdo com o Mikael. Faz o toque, buscou ali o jogador número 7, Washington. Botou mais adiante. Buscava o João, não chega. Quem chegou foi o Rogério. Tocou com o João mais atrás. Por pouco o Vitor não consegue interceptar a saída de jogada ali da equipe do Ipu. Bolo. Manuel. Bota na roda a equipe de Carnaubal. Tenta se lançar o ataque a seleção de Ipu. Faz a inversão de jogada aqui pelo lado direito com o João. Lado esquerdo. Lele. Perna esquerda no chute de longe. Ela resvala aqui no jogador. Breno sai pela linha de lado. Linha de fundo, aliás, é escanteio. O time do Ipu vai todo ao ataque, né? Vai todo ao ataque aí a equipe do Ipu. A saída aí do zagueirão Rogério, né?